Muitos de vocês sentem-se cautelosos ao entrar em seu poder e soberania autênticos porque não querem abusar ou cair no ego. Querido, deixe-nos assegurá-lo de que se você está atento e tem um saudável respeito ao poder, é um sinal seguro de que está mais do que pronto para assumi-lo. Na verdade, este é o próximo passo essencial do seu processo evolutivo. Arcanjo Gabriel.